O Instituto da Colaboração Premiada, que se tornou bastante conhecido por causa da Operação Lava Jato, foi tema de encerramento de uma jornada jurídica ontem em Marília. Centenas de pessoas lotaram o auditório da Universidade de Marília para o último dia de palestras da 23ª Semana Jurídica. Desde o começo da semana, vários convidados falaram sobre temas relacionados ao mundo jurídico e à situação atual do país. Este ano, a temática foi a atualidade, né? Esses temas atuais, polêmicos, que estão circundando o cenário jurídico e nacional. A palestra de encerramento foi feita pelo procurador da República, Robertson Henrique Pozobo, que é também membro da Força-Tarefa da Operação Lava Jato, no Ministério Público Federal, em Curitiba. Ele falou sobre os aspectos relevantes da colaboração premiada. Por meio da colaboração premiada, você consegue entender a efetiva forma como os crimes foram praticados. Isso porque os agentes criminosos que participaram daqueles delitos passam a explicá-los, né? Então, se em um determinado momento o agente se empenhou para deixar oculto os delitos, quando ele se interessa, quando ele busca a via da celebração de um acordo de colaboração, ele passa a mostrar tudo o que ele fez para ocultar os seus crimes. E aí os crimes passam a vir às claras, né? Se tornar mais evidentes. Isso permite não só que os delitos que foram praticados por ele sejam revelados, mas também os delitos que foram praticados por todos os outros integrantes da organização criminosa.